bem, gente? Eu estou aqui com Maria Elvira Salles Ferreira, realizadora de grandes sonhos, não só para ela, mas para outras pessoas. E hoje nós estamos aqui na inauguração desse espaço, aqui na Prefeitura em Belo Horizonte, de uma parte da sua coleção de Papai Noel. Mas conta um pouco para mim dessa história, Maria Elvira. Fernando, é um prazer estar falando para você, com os telespectadores, e celebrando a alegria hoje da inauguração da Vila do Papai Noel aqui na Prefeitura Municipal de Belo Horizonte, nesse prédio tão bonito, tão histórico na cidade, no coração de BH, que é a Vila Afonso Pena, sim, que também vai ser iluminada. E hoje, como você disse, é uma parte da minha coleção, que é muito grande, mas ela está muito bonita, está muito bem acolhida aqui na Prefeitura, no trabalho da Carmélia Abreu e sua equipe, né, que renascem a esperança, a beleza do Natal, as cores e principalmente a história do Papai Noel, né, que é aquele cidadão que as crianças amam na sua generosidade e que realiza tantos sonhos, né, no dia 24 à noite, do dia 24 para o dia 25, quando, além de trazer os brinquedos, os presentes, né, também traz esperança para o coração dos homens, porque afinal o Natal é a data maior da cristandade. É verdade, agora vou dizer uma coisa para você, não é só as crianças não, os velhos também, nós também adoramos Papai Noel, eu amo Papai Noel, eu vivo por ele porque a minha vida inteira eu comemoro meu aniversário, dia 25, você sabe disso, e para mim Papai Noel sempre existiu. Agora vem cá, você, creio eu que a sua seja a maior coleção de Papai Noel do Brasil, não é isso? Eu não tenho essa pretensão, mas deve ser uma das, né? Porque realmente eu tenho entre 3 e 5 mil peças, eu acredito. Mas eu estou precisando catalogar. E a novidade é que nós vamos fazer agora um livro. Um livro das minhas coleções, porque eu tenho outras, mas sem dúvida nenhuma essa vai ser a mais importante. Bem, gente, vamos deixar a Maria Elvira curtir essa festa, essa noite maravilhosa, porque é sucesso, deixa eu ver, é para você. Obrigado por você, um Maria beijo. Elvira. Feliz Natal para todo mundo. Com certeza. De Belo Horizonte. Gostaria da presença da minha querida Maria Elvira ao lado. Prefeito, uma coleção de Papai Noel que não é para qualquer um. E Belo Horizonte hoje recebe por Maria Elvira e pela Prefeitura esse presente maravilhoso que é uma quantidade de Papai Noel que a gente não consegue definir. Como é que está sendo para vocês da Prefeitura, para vocês de Belo Horizonte, essa coleção maravilhosa exposta aqui na Prefeitura? Bem, nós temos o privilégio de ter uma pessoa como a Maria Elvira, cidadã de Belo Horizonte, né? Uma bela história de empresária, de líder política, de feminista, e que tem como hobby coleções. Eu não sei se a coleção de Papai Noel é a maior e melhor, mas que é muito linda. É muito linda. Ela comentou que são mais de 5 mil Papai Noéis, que ela tem de coleção, não é isso, Maria Elvira? Tem, inclusive, aqui no Parque Municipal também, né, Maria Elvira? Uma casa da Coca-Cola que ela equipou lá com uma parte pequena da sua coleção. Agora, hoje também foi a inauguração da iluminação da cidade, é isso? Isso, o governo do estado com a CEMIG já tinha feito a Praça da Liberdade e nós contratamos a CEMIG para fazer Cristóvão Colombo, Savassi, Avenida Brasil, Afonso Pena, até a rodoviária. Bem, então, prefeito, deixa o seu desejo de Natal a todos aqui do programa Show. Essa é uma época do ano de reflexão, de planos para o futuro, mas também de exercitarmos a solidariedade, a amizade e nos juntarmos mais uma vez para que, através do esforço coletivo, a gente possa construir um futuro cada vez melhor para essa Belo Horizonte que nós amamos tanto.
Mas, gente, é sucesso, a Chuva Viva é pra você. Roda aí.